Quem é que não quer economizar bateria, né é mesmo? Então hoje a gente vai aprender aqui sobre o Battery Guardian. Vem comigo! Fala rapaziada, fala moçada, sejam bem-vindos aqui ao nosso canal. E hoje eu vou trazer para vocês aqui uns módulos que era para ser do Good Lock, né? Mas infelizmente essa opção que vocês estão vendo aí na sua tela não está disponível para os brasileiros, né? Que são esses módulos aqui. Mas a gente consegue utilizar mesmo não estando disponível para a gente. E para fazer isso a gente precisa instalar o Good Guardians. Para gente começar a gente precisa instalar o Good Guardian. É ele que administra os outros módulos, tá? Então para a gente começar Vamos instalar ele aqui. Eu vou deixar todos os links na descrição. Exatamente esse aqui. Ó. Então, eu vou clicar nele e vou clicar aqui em instalar. No meu caso aqui, ó, ele pediu para poder aceitar. Então, eu vou clicar aqui em aceitar e ele vai continuar aqui instalando. Já instalou e vou aqui então concluir. E agora a gente vai instalar um módulo de bateria, o Battery Guard. Então, a gente vai clicar nele aqui e vai clicar em instalar. Já instalou. Eu vou aqui concluir. Eu vou abrir aqui o Good Guardian. Vou clicar nele aqui então, ó, Good Guardian. Eu vou clicar aqui em Skip aqui em cima e aqui ó, já temos o aplicativo instalado. Tem um vídeo aqui no canal recente, tá? Que eu falei sobre o Galaxy App Buster. Esse módulo aqui ó, que é muito interessante. Eu já falei dele aqui no canal. Eu vou deixar o link dele na descrição. Hoje a gente vai trabalhar aqui com o Battery Guardian, proteção da bateria, né? Vou até clicar nele aqui então para a gente poder acessar. Aqui, essa opção eu vou marcar, ele vai otimizar os aplicativos e colocar em suspensão esses aplicativos para não gastar a bateria. Olha que eu posso clicar nele aqui e vi que nessa opção aqui, olha os três pontinhos, na primeira opção, olha só o que está dizendo. Os aplicativos suspensos serão executados em segundo plano apenas ocasionalmente. Então, que você pode clicar no mais e selecionar os aplicativos que você quer para essa função. Ou seja, ele vai. Colocar os aplicativos em suspensão ocasionalmente. Já a segunda opção, aqui nos três pontinhos, a opção do meio, olha só, os aplicativos em suspensão profunda nunca serão executados em segundo plano e não poderão receber atualizações e nem notificação. Você pode clicar aqui no mais e selecionar esses aplicativos. E esses aplicativos que você selecionar, de forma nenhuma, eles vão ser executados em segundo plano. É só você selecionar o aplicativo que você quiser clicando aqui no Mais. Voltando aqui, clicando nos três pontinhos, na terceira opção, clicou aqui no Mais. Aqui você pode selecionar o aplicativo que você quer que não entre em suspensão. Talvez seja um aplicativo que você utilize bastante, então você não quer que esse aplicativo entre em suspensão. Então você seleciona esse aplicativo aqui. A segunda opção, Auto Apps, ele vai escurecer a tela do seu smartphone quando não estiver em atividade, quando você não estiver usando o aplicativo, interagindo com o aplicativo. Por exemplo, você está ali com o aplicativo aberto. Se você não estiver interagindo, ele vai apagar a tela. Vou clicar nele aqui para abrir, para mostrar para vocês. É só você marcar essa opção. Mas se você quiser, você também pode clicar aqui na opção de editar. E escolher aqui alguns aplicativos e esse aplicativo que você escolher ele não vai escurecer a tela, ele vai permanecer aberto e não vai escurecer a tela. Terceira opção, Standard refresh rates app. O que, que seria isso? Taxa de atualização dos aplicativos. Agora você pode controlar por aqui. Existem outros apps que fazem isso, mas você tem aqui o Background Guardian para te ajudar nisso. Então eu vou clicar aquele. E o Estandar Refresh Rate Apps. Não sei se o meu inglês está correto. Acredito que não, mas vocês entenderam aí, né, gente? É a taxa de atualização dos aplicativos. O meu smartphone ele tem a taxa de 120 Hz e 60 Hz, 90 Hz, né? Ele fica oscilando ali nos aplicativos. Tem alguns aplicativos que ele vai usar 120 Hz. Outros aplicativos ele vai usar 90. Outros aplicativos ele vai usar 60 Então aqui você consegue limitar o uso para 60 Hz. Em alguns aplicativos, só clicar aqui no mais, você seleciona o aplicativo que você quiser, e assim que você usar esse aplicativo, ele vai manter a taxa de atualização da sua tela em 60 Hz, que é o padrão. Então, qualquer aplicativo que você escolher, ele vai manter 60 Hz. Como, por exemplo, esse aplicativo aqui, ó. esse aplicativo, vou vir aqui em adicionar. Então, eu estou dizendo para esse aplicativo aqui usar 60 Hz quando eu abrir ele. Agora, essa próxima opção aqui é foda. É muito interessante e eu gostei demais. Skin, Curtain. Eu não sei se é assim que pronuncia, gente. Desculpa o meu inglês, desculpa. Mas é essa opção aqui, ó. Cortina de tela. Essa aqui, ó. Estou traduzindo para vocês, né? Cortina de tela. Eu vou clicar nela aqui. E aqui tem uma demonstração de como que funciona. Eu vou explicar para vocês. Isso aqui é muito interessante. Por exemplo, se você estiver vendo o vídeo no Instagram, se você bloquear a tela, você para de escutar o áudio com essa opção aqui ativa. Se você estiver vendo um vídeo no Instagram e bloquear a tela, você vai continuar ouvindo o áudio. Ah, Elton, então isso aí funciona no YouTube, né? Seria interessante, né? Colocar uma música ali no YouTube e você bloquear a tela e continuar ouvindo a música do YouTube. Mas infelizmente não, ele está restrito. A YouTube, YouTube Music, games também, tá gente? Então não funciona. Mas nos demais aplicativos funciona. Instagram, Kawaii, TikTok. Você pode bloquear a tela aqui que você vai continuar ouvindo o áudio. Faz um teste para vocês verem, tá? Mas para ativar, você precisa clicar aqui, ó. Add Quick Set Button. Vou clicar nessa opção e vou adicionar. Ele está adicionando o botão extra para ativar. Esse botão extra vai aparecer aqui no seu painel. Olha só, eu vou clicar aqui no painel e ele vai ficar nessa tela aqui e você vai escutar o áudio daquele aplicativo. Se eu der dois cliques um aqui, ó, ele vai voltar. A próxima opção é o Network Power Saving. Eu vou clicar nele aqui e aqui está dizendo que se você selecionar aqui o aplicativo, esse aplicativo que você selecionou não vai usar o 5G. Quando seus dados estiver acabando, olha só que interessante. Eu, por exemplo, vou clicar aqui no mais e vou colocar aqui o Amazon, tá? E vou adicionar. Exemplo, tá, gente? Estou dizendo aqui para o Amazon para ele não usar os meus dados móveis 5G, somente em 4G, para economizar, consequentemente, economizar a bateria também, tá, gente? Então, isso aqui vai limitar o aplicativo a usar o 5G. Essa opção aqui. Power Save, eu vou manter ele aqui marcado. E o que, que essa opção aqui faz? Gente, ele vai economizar a bateria durante o sono. No momento que você está dormindo, ele vai otimizar a performance dos aplicativos. E assim, economizar bateria. Ah, Elton, como é que ele vai saber a hora que eu estou dormindo? Ela vem nessa opção aqui, ó, e vai marcar o tempo. Por exemplo, se você vai dormir a às 22 horas, você coloca aqui: 22, ou 23, ou meia-noite, enfim, você coloca a hora que você vai dormir, e aqui do lado ó, você vai colocar a hora que você vai acordar. O smartphone vai entender esse horário que você marcou e ele vai otimizar os aplicativos para economizar a bateria. Interessante, né? Mais uma opção aí para você economizar a sua bateria. Bom, gente. Esse foi o vídeo. Eu achei que esse vídeo seria muito rápido, mas não, né? Tem muita informação aqui para passar e olha que eu resumi bastante, né? Mas acredito que deu para passar informação para vocês como que funciona o Bacteria Guard. Agora, se você quiser saber como funciona o Galaxy App Buster, é só você assistir o vídeo que está aí na descrição. Vou deixar para vocês. E eu quero saber se vocês querem continuar com essa série e a gente pode passar aqui para as outras outras opções, terminar o Guardia... Memória Guarde, o um Media e Guard tem essas opções aqui também. Coloca aí, continua, tá no comentário. Coloca aí no comentário, continua. Eu vou continuar com essa série para vocês e trazer as outras opções também, a gente ficar conhecendo, né? Gostou do vídeo? Então deixa aquele joinha, não esquece de comentar aí, continua, tá? Comenta aí continua. Se inscreve aqui no canal. Eu vou ficando por aqui e até um próximo vídeo. Fui, família. Até mais.